Hi, Mom. Subi a escada azul, escada azul, toca. Meu Deus! Você é bom demais da conta. Aquele lobo, acho. Tá. Tô aqui no L. Quando ele abrir, você vai passar pra ele. Crava lobo aí, crava lobo aí. Crava lobo? Tá. Crava. Tá lá embaixo. Meteu o pé, cara, do lobo. Trocava do lobo ainda. Ó, vai entrar. Ó, tá explotado, cara. Explotado. Vai entrar embaixo aí, ó. Vou parar de escravar lobo, hein, ô Hunter. Pera aí. Tá. Trampeando. Ah, vou continuar no Eric. Não dá pra ficar. Me ajuda aqui, vou demarcar o lobo. Pinguei tem qual? Trampeando. Mas tô pulando lá, mano. Partiu? E fora da prisão. Boa. Tem que jogar, será? Não, não. É, acho que. Entrou, peguei. Porta piando. Ó, oh, janela piando. Não é pra luz, pá. Pegou? Tem uma janela piando? Embaixo. Vai subir animal. Subir animal, certeza. É vertido na switch ainda, velho. Esquerda da janela é vertido, velho. Vamos bot, visão. Come ele, vai. Dá pra ver a tampico dele, filho. Toma. Tá com os fez, vai. Fora da switch. Esquerda da janela. Direita ainda pro lateral. Colocou até o mine aqui na entrada da janela. Mano, que isso, mano? Eu vou dronar aqui, tá tão mal. Tem dentro do bomb B, tem um cara no tambor. Bom, no bomb, eu acho. Não, tá dentro do bomb. Beleza, tá bom. Tem que cruzar no bomb. Aham, ó. Um aqui do bomb B, outro bomb A. Tá nada. Nossa. Tá tudo meado pra bomb A. Plantar, velho. Plantar. Só dá coverzinho, velho. Parabéns, Nissi. Opa! Oh, passou! Bandeira! Comendo bandeira! Que isso, velho? Nossa! Como? Mano, como, velho? Eu não escutei nada, velho. Eu também não. Acabou não. Tem um deitado. Uma amarela. Tem um deitado, tá amarelo. Dois amarelos. Sem vida. Ô, lenda, quando você tem que jogar, você joga. Do principal, não tem ninguém, tinha visto que do principal baixo, acho que tem baixo. Baixo também não tem ninguém. Vou dar na em cima pra você subir. Só com a escada vermelha que vocês dizem é a escada. Não, vermelho não tem ninguém. A última que eu tenho, tá? Pode subir, vou olhar o tronco ao redor aqui. Tem um cara de smoke dentro do bomb da vermelha aí de vocês. Não, servidor. Tá, e é que servidor agora pra mim do servidor. Pode subir pro redor B, tem ninguém. Tá, e é que servidor. Esquerda aqui.
Vou jogar agora. Ó, aqui dronou, ó. Ó. Bateu um no nosso sapão. Janela bomba, tá? Ok. Ó, desci no metal agora. Caralho, o cara acabou. Bambi. Da City? Outro? Não, sem ser o do Thug. Vou fazer C4 Closet e subir atrás aqui, dela. Faz aqui, Lenda, aqui, ó. Ah, aqui. Mano. Tá, ela tá no banheiro, cara. Closet. Final banheiro. Pode pegar a janela do banheiro. Tem um quarto escritório. Rapaz, janelão. Tem teto, teto com piano. Ó, pro quarto escritório. Parte do escritório, janela do piano. Janela do piano, peguei. Relaxa, super fire. Tem cal aqui, deixa eu ver. Pô, animal, animal, não tem ninguém. Ó, janelão, janelão, eu entro janelão, mezanino, mezanino, ping no ping. Deixa pra mim, cachorrão. Piano. Ó, avançando, avançando no ping, avançando de pé, de pé, de pé. Depois, estreifando, estreifando, de pé, de pé, de pé. O Zed tá embaixo. Passou liga. Passou liga, vamos. Boa. Boa. É mais tável comigo. Jogou muito, velho. É outra pessoa. Meu Deus, cabeça branca do caralho. Ai, mano. Janela piano. Matei o pilar, matei o pilar. Dois voltando, tem um boa, piano tem e outro tá. Tá no cartaz. Os dois fora do banco. Bom tá aqui. Ganhando. Duas nades ao mesmo tempo. Tá. Peguei uma nade. Boa. Deixei C4 no plant e tá subindo. PC aqui. Tô mirando amarelo. Nossa, eu fui. Aí meu Deus. Nossa, joga muito brilhada. Mano, esse cara é muito bom. É o Leap Walk. Pegando contra o Leap Walk, ele é mamãe. Tem um cara dentro da cozinha, gente. Tem uma cozinha, mas tem que branca espada. Onde? Tá na cozinha aqui, ó. No ping, ele tá peitando na janela. Tá peitando, só mata ele. Ninguém entra, não para, não para. Vai pela porta, Lenda. Lenda trocou. Meu Deus! Outro, tem mais tapa, guys. Meu Deus! Esse é PC, eu acho burro. Meu cu, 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 meu cu. Pipi. Mas é só frica, cara.
Garagem, garagem. Tá avançando garagem, velho. Ganhou.